No vídeo anterior. Já vi que tá em choque, né? Os carros de lá entram do nada, tio. Como que é? Me cobrando grau, mano. Nossa, deixa eu ver ali. Se o bagulho tiver uma uvinha, vai deitar. É pra comer aqui, ó. É o caixa. É o filho, será? Tá dando dinheiro aí? Ah, porra, moleque. Eita, bagaceira. Aqui, pra ver se a roda morte tá suave. Vou dar uns graus, Hã? Mais ou menos. Nada, ficou? Ficou assim. Nada. Até porque você tem que ser.
Aquele cara tava gravando. Quando puxa, tá dando maior dor no braço. Então não faz, né? Tá com a cãibra no braço? Então, é dor de cãibra mesmo. Hã? É dor de cãibra. É bem nesse nervo aqui que dobra aqui, ó. Não, depois. Tá dando uma dorzinha de cãibra, rapaziada. Eu vou mandar um aqui pelo menos. Opa! Aí! Meu Deus, tá cá! Tá cá bom, hein? Viu que não voltou, doido? Não, sou de boa, suave, normal, cara. Que medo! Eu tô já tava morto. Got a monster inside of me. You better watch out if your enemy's a rogue ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day, leave the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might.